Noticiário Regional com Ricardo Miguel Oliveira. O presidente do Parlamento Madeirense ameaçou interromper a sessão plenária de hoje, para vergonha da Assembleia, se não terminassem as trocas de bocas que atingiram um nível de agressividade fora do normal. Não sei quem é, mas é um colega. Senhores deputados, peço moderação na linguagem. Ainda bem que eu não sei quem é. Os trabalhos lá continuaram e antes foi possível ouvir o líder parlamentar socialista criticar a falta de transparência e cultura democrática, bem como os erros de uma governação de mais de 40 anos do governo regional, fechado sobre si mesmo e que prejudica a Madeira. Rui Caetano alertou para os perigos que estão a caminho a reboque dos milhões do plano de recuperação e resiliência. O esvaziamento, o desperdício, é a linha de atuação deste governo. Já dei alguns exemplos, o deputado também falou em alguns exemplos, e o que nós, de facto, temos que nos preocupar e que estar atentos, e estaremos aqui para denunciar, é o que vem aí. E o que vem aí, Rui Caetano, suspeita de elefantes brancos. O governo regional soma investimentos falhados como um cadastro, uma caderneta de cromos falhados que custou e continua a custar uma fortuna aos bolsos dos madeirenses. E está tudo controlado. Uma fortuna que continua a fazer com que tenhamos de pagar um serviço de dívida astronómico, só em 2022 chegam aos 600 milhões de euros, que limitam os nossos investimentos em prol da população. Porque, senhores deputados, senhoras deputadas, a Madeira não precisa de mais elefantes brancos. Precisa de investimentos que sirvam os interesses dos madeirenses, investimentos que contribuam para o nosso desenvolvimento sustentável. Mas há mais suspeitas. Os socialistas acusam a maioria que suporta o governo de controlar toda a informação na região com objetivos muito claros. Esconder os maus projetos que vão desenvolver. Com quê? Com a propaganda, com a informação controlada, com a comunicação toda ela maniatada. As convicções de Rui Caetano no dia em que a Conferência de Representantes dos Partidos, reunida no intervalo desta sessão plenária, marcou para o próximo 3 de maio o debate mensal com o Governo Regional. O tema para a conversa será o emprego, no momento em que a região registra uma diminuição significativa do número de desempregados registados. Há um madeirense a fazer história no futebol jovem. Trata-se de Henrique Araújo, o primeiro futebolista a apontar 3 golos na final da Youth League da UEFA. Um feito alcançado ontem que ajudou o Benfica a conquistar o título europeu. Em declarações na flash interview do Canal 11, após a vitória por 6-0 na final frente ao Salzburgo, o madeirense enaltece o desempenho coletivo que roçou a perfeição. Acho que foi um jogo quase a roçar a perfeição, a equipa esteve muito bem, fomos superiores nos 90 minutos ao adversário, o resultado também diz isso. Eu acho que a equipa sentia que podia chegar aqui e fazer um excelente jogo. E depois, marcar 2 golos logo nos primeiros 15 minutos, acho que foi muito importante a seguir para gerir o resultado durante o jogo todo. Também há de relevar o trabalho da equipa, porque tiveram um jogo muito difícil ainda há 3 dias, a malta do meio campo e a malta, os extremos, conseguiram estar num nível físico muito bom e acho que conseguimos fazer um excelente jogo. O hat-trick do avançado madeirense teve um momento especial, o do seu segundo golo, o quarto do Benfica, que no seu entender é revelador da confiança adquirida. Sim, quando nós fazemos o nosso trabalho e temos confiança naquilo que fazemos, as coisas surgem naturalmente, e eu senti que o guarda-redes ia sair muito, então tirei da frente e acabei por encostar para o 4-0. Henrique, já estás na equipa principal, acreditas que vai ter continuidade essa tua presença na equipa principal na próxima época, sobretudo esta época e na próxima? Não sei. Sim, acredito que sim, acho que é o projeto do clube, é formar jogadores e é potenciá-los na equipa principal. Eu já tive oportunidades na equipa A devido a lesões e outras coisas de outros jogadores, mas acho que foi muito importante para mim este ano na equipa B, jogar muito, marcar golos, dar-me confiança, e acho que isso é muito importante para mim. Depois do jogo, Gonçalo Araújo, pai de Henrique, reagiu com orgulho à excelente vitória. Ao diário, também diretor regional de Planeamento, Recursos e Infraestruturas da Secretaria Regional da Educação, considerou que o contributo do filho resulta
da dedicação à carreira. Ele merece por aquilo que tem feito, pelo trabalho e pelo esforço que tem dedicado ao treino e à carreira que ele quer perseguir, referiu Gonçalo Araújo. Na final de Nyon, referência ainda para um outro madeirense, Ricardo Nóbrega Marques, que foi suplente utilizado na equipa, tendo entrado para festejar a conquista do troféu ao minuto 80. Ontem houve um outro madeirense em evidência no futebol, caso de Fábio Pereira, o técnico da Oliveirense, equipa da recém-criada Liga 3. A turma de Oliveira das Mais venceu a União de Leiria por 2-0 e subiu à segunda liga. Em alta está também a procura pela Madeira. Os números das operações aéreas previstas para maio são eloquentes, com mais 39% de lugares disponíveis face a maio de 2019, um acréscimo que, segundo Eduardo Jus, o titular da pasta do turismo na região, revela um crescimento sustentado. A oferta de lugares que está prevista para o mês de maio permite uma continuidade da tendência que se tem verificado este ano, de uma consolidação do crescimento e da recuperação deste sector, que depende do sector turístico, que depende muito das acessibilidades. O mês de abril consolidou, face a estes meses do ano, essa mesma tendência, e agora esta notícia do mês de maio, em que a oferta é crescente e é uma oferta que consolida e ultrapassa aquilo que nós tivemos no mês de maio de 2019, o que vem abrir boas perspectivas para esta continuidade que se quer da recuperação em 2022 face a 2019. Portanto, é uma informação bastante positiva para o sector, bastante útil para os agentes deste sector e que vem trazer uma esperança redobrada para toda a atividade económica que depende de uma forma bastante evidente do sector do turismo. Os efeitos da Festa da Flor, marcada para maio, são já notórios. No próximo mês há 34 companhias aéreas a viajar para a Madeira. A proteção de menores terá um lugar de destaque na Assembleia do Episcopado Português, que começou ontem em Fátima, com o presidente da Conferência Episcopal, o madeirense Dom José Ornelas, a reafirmar o pedido de perdão às vítimas de abuso no seio da Igreja Católica. Às pessoas que passaram pela dramática situação de abuso, confirmamos o nosso pedido de perdão em nome da Igreja Católica e o nosso empenho em ajudar a sarar as feridas. Queremos deixar também uma palavra de profunda gratidão a quem se aproximou para contar a sua dura história, superando compreensíveis resistências interiores, marcadas certamente por feridas profundas. Ao mesmo tempo, encorajamos as pessoas que ainda procuram o momento mais apropriado para se referirem ao que nunca deveria ter acontecido nas suas vidas, para que o façam. Estamos convosco. Acompanhamos-vos na vossa dor, queremos ajudar a repará-la e tudo faremos para prevenir situações como as que tiveram de enfrentar. Este propósito, importa referir que a Comissão Independente, criada em janeiro para investigar os abusos sexuais na Igreja Católica Portuguesa, revelou que já recebeu 290 testemunhos válidos de vítimas e 16 casos já foram remetidos ao Ministério Público. Na agenda dos bispos portugueses surgem também outros temas para debater até quinta-feira, entre os quais a guerra, que merece repúdio, e os festejos dos 48 anos da Revolução dos Escravos. Dom José Ornelas assume que o 25 de Abril significou uma mudança fundamental de rumo em Portugal. Contudo, o presidente da Conferência Episcopal Portuguesa admite haver algum caminho a fazer. Embora o ideal de Abril permaneça ainda em muitos aspectos como meta a alcançar, é importante sublinhar os passos dados na construção de um país baseado nos valores da dignidade nossa e dos outros, de abertura sem preconceitos aos diferentes povos e culturas, como terreno sólido para colaborar na construção de um futuro de real fraternidade, solidariedade e paz para toda a humanidade.
Tal como ontem, há 48 anos, o Episcopado Português estava reunido em Fátima em reunião magna quando aconteceu a Revolução. O Sindicato dos Professores entende ser necessário um novo 25 de Abril na educação. O envelhecimento e desgaste dos docentes é uma das preocupações que motivou ontem uma ação de protesto junto à Assembleia Legislativa. Nós estamos perante um dilema que compete aos nossos políticos resolver, que é a necessidade de entrar mais jovens para a carreira, porque fazem falta professores, e, por outro lado, deixar descansar aqueles que já deram muito à educação. E, muitas vezes, os nossos políticos olham para isto como uma equação sem resolução, porque, ao sair os professores mais velhos, não há capacidade de entrar um número relevante de novos, porque não se preparou, não se acautelou esta situação. Esperamos é que, até ao final do ano letivo, a Secretaria nos apresente uma proposta concreta, como ficou de fazer, com certeza o fará, sobre aquilo que é a sua visão para resolver o problema dos professores que já estão muito desgastados, que neste momento não têm condições físicas, psicológicas, emocionais para continuar com turmas. O coordenador do sindicato, Francisco Oliveira, quer rejuvenescimento da classe, mas também alerta para a precariedade e as perdas de tempo de serviço, uma matéria que já mereceu comentários do secretário regional da Educação, que ouviremos em próximos noticiários. Ontem, o 25 de Abril, também foi comemorado em França, onde esteve Paulo Cafofo. O secretário de Estado das Comunidades chega hoje ao Reino Unido. Ontem esteve em Bordeaux a assinalar o 25 de Abril e a considerar que os portugueses que estão radicados no estrangeiro transportam os valores de Abril para os países onde estão a viver. Esta é uma luta que permanece para se fazer cumprir Abril na questão das igualdades, das oportunidades e de uma vida digna. E aqui a diáspora é, eu diria, a melhor forma de o fazermos, porque estes portugueses do mundo contribuíram mais do que ninguém para termos um Portugal democrático, mas também para sermos um país de tolerância. Porque aqui estes portugueses são aglutinadores de diferentes culturas e nestas diferentes culturas conseguem sempre o respeito pelos valores humanos e pelos valores democráticos, acima de um país moderno, mas acima de um país de valores, desta democracia que está em cada um de nós e praticamente em cada um de nós, esteja onde estiver. E, portanto, são eles que transportam estes valores de Abril para os países e as regiões onde estão a viver. Durante 3 dias de visita à França, o secretário de Estado das Comunidades contactou de perto com madeirenses que, conforme frisou, estão muito bem integrados e com fortes ligações à região. Este encontrar destas pessoas é também para elas um encontro consigo mesmas. Mais do que um encontro com o secretário de Estado das Comunidades, acaba sendo um encontro com elas mesmas, pelas histórias que contam, pelas recordações que têm da nossa região e desta ligação umbilical muito forte. E, portanto, isso também é o meu papel. E aqui neste encontro possibilitar que se aproxime mais da nossa região. Fazer cumprir Abril na questão das igualdades, das oportunidades e de uma vida digna são propósitos do diplomata português que agora inicia uma visita ao Reino Unido. Não faz duas informações úteis. A primeira está relacionada com a Covid-19, não há novos mortos a registar, ou seja, a região continua a contabilizar um total de 267 óbitos desde o início da pandemia e continua também com 35 internados na ala destinada à Covid-19, sendo que 9 têm idades compreendidas entre os 18 e os 65 anos, menos uma do que no dia anterior, e 26 têm mais de 65 anos, mais uma do que
ontem. Outra informação, a Câmara Municipal do Funchal informa que no âmbito de uma empreitada de controlo e monitorização de fugas das redes de água associado ao sistema de telegestão existente no concelho do Funchal, vai ser necessário interromper o abastecimento de água entre as 9 da noite de amanhã, quarta-feira, 27 de abril, e às 3 horas de quinta-feira, 28 de abril, sobretudo na freguesia de São Roque. É uma intervenção que afetará diversos locais de toda a freguesia, uma lista que pode conferir no denoticias.pt.